Alô, alô, ao vivo e a cores. E aí, galera, como estão? Como estão? Iniciando aqui para vocês mais um vídeo loja. Loja aí do dia 27 de outubro, naquele esquema. E o que será que vem hoje? Ontem veio o zumbizão, né? Um bocado de zumbi. Ô, louco, skin nova? Sério, mais uma? Meu Deus, eu tô de agora. Bocarra? Que isso, mano? Que monstrinho que é esse? Em busca da vitória, balas de menta e almas. Nossa. E a mochila Assembleia Anfíbia. Ó o sapão. Ó o açapão. Não, açapão não. Só o sapão mesmo. Caraca, hein? Diferenciada. Picareta abocanhadoras. Caraca. Mexe com esse bicho, não. Tá vivaço. Ao vivo e a cores, né? Já dizia a lenda. Não, só vivo mesmo. Sem cor. Dentuço. Show. Envelopamento aí animado. Né. Mais ou menos esse aqui. Padrãozinho. É dentro de. Como se fosse a boca do monstro, né? Aberrações assustadoras o conjunto. Tá doido. O que mais? Só. Voltou aí a Aracne. Show. A mochila pernas longas. Quebra-teia. Tá aí o som. Inclusive é reativa essa picareta. A Aranita. O Glider. E só. Não voltou o Cabreiro Aranha? Que estranho. A skin de futebol aí. Dribladora decomposta. E a mochila cartão morto. Artilheira fatal. Jogadora putrefata. Literal críptica. E só. Das masculinas. O moço meio-campo. E a mochila zumbola. Ameaça fúnebre. Atacante sinistro. E líbero desalmado. Bons nomes, né? Outro envelopamento. Teia da aranha. Caraca. Faz sentido. Por isso que voltou a Aracne então, né? Tudo tá explicado agora. Gostei. Esconde, esconde. Tá aí de volta. A palhacinha. Tem o estilo dela com a máscara, mas tá mostrando aqui. Balão de batalha, mochila. Embaixadinha. Futebolesco. Faz sentido. Nossa, achei que ele engolia essa bola. Tudo bem. Escorpião. Da hora, esquisinha tryhard. Reanimado. E buzina de ar comprimido. Show de bola. Skinzinha do Venom, né? Não, nada a ver. Mas enfim, se todo mundo que puder, lembra aí de apoiar o Vuturno, na loja de itens, tá? Você tá contribuindo aí com o nosso projeto de continuar sendo aí a conta mais rara do mundo. E, enfim, ajuda que é um absurdo, tá? Literalmente não tem ninguém assim que se importa mais com skin que nem nós, beleza? É isso então, galera. Valeu, falou, até o próximo vídeo e bye bye. Tamo junto.